a pouco a música vai mudar a rotina deste espaço aqui na Assembleia Legislativa do Paraná. Nós vamos te mostrar tudo no make-off do Comunicação e Arte na Assembleia. Violino ok, viola ok, violoncelo ok, instrumentos e músicos prontos para a apresentação. Agora conta um pouquinho de você, faz quanto tempo que você toca? A ideia é a gente dar visibilidade aos nossos artistas, você está na Belas Artes, quais são os seus planos daqui para frente? Fazem 10 anos que eu toco e eu estou na Belas Artes fazendo bacharelado em violoncelo. E tem? Claro que tem o objetivo de seguir carreira, qual que é o seu maior sonho aí no mundo da música? Meu sonho é fazer um mestrado no exterior, na Europa, quem sabe. Agora conta pra mim um pouquinho de você. Você está em qual ano na Belas Artes? Faz quanto tempo que você toca viola? Por que viola? Eu estou no segundo ano da Belas Artes. Eu toco viola há 6 anos. E a viola, ela tem um timbre único, assim. Ela é diferente do violino e do violoncelo. Ela é um instrumento que soa de uma maneira diferente do violino e do violoncelo. E eu acho que me tocou mais quando eu fui escolher um instrumento. Quais são os seus objetivos aí de carreira daqui para frente? Eu quero continuar estudando, fazer um mestrado, ainda não sei se um doutorado, mas eu quero trabalhar em orquestra, quero buscar trabalho em orquestra ou em grupos de câmara. Primeira vez que você está aqui na Assembleia e já começou tocando violino para os deputados, para os funcionários, como é que foi isso? Foi uma experiência muito boa, coisa nova para mim, né, que eu nunca tinha feito, assim, e eu gostei bastante da experiência, assim, é uma coisa muito gratificante e faz com que a gente cresça também, né, musicalmente. Qual que é a importância, né, então, de nós darmos visibilidade aqui dentro da ALEB? Torna as coisas mais acessíveis para nós músicos e para a Assembleia também. Acho que aproxima mais os dois campos, né? Que a música faz isso, né, na verdade. E não foi só eu que vim acompanhar, não. Teve mais gente que veio conferir a gravação. É hora de fazer uma pausa nas atividades para sair um pouco da rotina. Fique agora com o paquete de cordas da Unespar, Campos de Curitiba. Toquei no Palácio, com a Sinfônica, em outras ocasiões com o quarteto. Aqui foi a primeira vez. Gostei muito, achei as pessoas receptivas e senti que eles apreciaram a música. Professora da Escola de Belas Artes do Estado, conta pra gente um pouquinho da sua atuação, você dá aula do quê, um pouquinho da sua história, como é que começou aí na música? Eu sou de uma cidade pequena, São Bento do Sul, em Santa Catarina, onde tem uma cultura muito forte musical. Então, estudei na Escola de Música e vim para Belas Artes, fiz superior de violino, fiz licenciatura em música e aí entrei como professora depois, entrei na Sinfônica do Paraná e na Belas Artes. A Belas Artes é uma faculdade que visa formar músicos profissionais para atuar em orquestras sinfônicas, orquestras de câmaras ou como solistas, mas em Curitiba e no Paraná é a única faculdade que forma músicos profissionais. Aí nós temos outros cursos, licenciatura em música, que forma professores de música, composição e regência, que forma compositores e regentes. E licenciatura em música temos em outras faculdades, em Curitiba, na FAP, na Federal, na PUC, mas o curso de bacharelado em instrumento realmente só temos na Belas Artes. Então é lá de onde saem os músicos que vão atuar na sinfônica e em academias e orquestras do país e do exterior. Temos músicos formados lá que já atuam hoje em dia em orquestras no mundo todo.